É muito emocionante você saber que após 10 anos de um sonho, na verdade, né, de uma indignação muito grande, dos tumores, dos pacientes chegarem avançados aqui na capital, saber que tinham tanta dificuldade de ter um ponto de acesso e após 10 anos a gente completar muitos e muitos atendimentos, ajudando tanta gente, saber que o projeto continua vivo, ativo e ajudando cada vez mais as pessoas. Quando o Dr. Fabrício nos visitou apresentando o projeto, era algo viável financeiramente para a Cacemes, nós implantamos esse, que é um belíssimo projeto, levando a prevenção do câncer feminino para o interior do estado, que tinha, naquela época, uma demanda reprimida gigante. Um projeto que eu chamo que salva vidas. Nós já percorremos o estado do Mato Grosso do Sul em todos os municípios e a Cacemes, ela prioriza os nossos beneficiários cumprindo-se a missão da Cacemes, né? Que é levar o atendimento aos nossos beneficiários com a melhor qualidade. Temos muitas histórias, né, de beneficiárias que nunca tinham feito a mamografia. E o principal, além do envolvimento das pessoas, da equipe, dos dirigentes, dos gestores, é saber que tanta gente foi beneficiada com essa história. Então, tantos pacientes, tanto do Sistema Único de Saúde, né, que é o lado social que a Cacemes oferta aos pacientes, às pessoas, quanto aos beneficiários da Cacemes. Saber que muitos pacientes deixaram de ter a sua vida ceifada pela doença. Aqui dentro do ônibus, nós temos um mamógrafo digital. É o único móvel no Brasil. Então, inicialmente, o projeto diagnosticava casos avançados de câncer. E à medida que os anos foram passando, nós percebemos também que a gravidade dos casos se tornou menor. Então, a essência do projeto aconteceu, que era fazer com que as pessoas fizessem a prevenção e o diagnóstico, quando realizado, fosse numa fase precoce do câncer, com possibilidade de um tratamento menos invasivo e com maiores chances de cura. É dupla comemoração, porque além de completar os 10 anos, é pós uma pandemia que, além de ter ceifado muitas vidas, muitos familiares no Brasil, nós voltamos à prevenção. Para 2022, com certeza nós retornaremos após a segunda semana de janeiro, já com alguns municípios agendados. Nosso objetivo e nossa expectativa é que esse ônibus siga pelas estradas do nosso estado, levando, acima de tudo, saúde para todos os beneficiários Cacemes, para toda a população. Eu digo que lá no comecinho, há 10 anos, nós esperamos tanto que o projeto tivesse maturidade para ajudar em escala tanta gente. E vendo agora, olhando para trás, o tanto que essa equipe trabalhou, se dedicou, que organizou tantos eventos, foram centenas e centenas de eventos, de ações de atendimento, sempre gratuito, entregando com amor e carinho à população, e saber que muitas vidas foram salvas por conta do projeto.